Estão se divertindo, hein? Oi, pode funcionar. Você me dá uma mãozinha só para me sair, por favor? Lei, dá uma mão aqui. Você mandou se entregar. Lei, dá uma mãozinha aqui pro rapaz, hein? Vela! Me dá uma vela e a chave de vela. Oi? O pai pegou ali pra mim. Que bosta! Queimou? Mas usa ali a B10? 9. 9? É. Põe a B10 resistível, sabe aquela BR? Melhor? É, eu não tenho. Você tem essa vela? Não tenho, mas eu compro. É que agora é só amanhã. Eu trago a vela. Eu trouxe semana passada dos Estados Unidos, eu trouxe uma caixa dessa. Duas caixas dessa vela ainda. Vela? É nova? É daqui a que tava no motor lá. Melhor pra carburar. Tá. Legal. Só peça pro rapaz me dar uma empurradinha ali, aquele lá que tá atendendo o Xuxa.
Queimou uma vela. Você já pode avisar teu amigo pra vir amanhã, pelo menos pra me dar uma mão, viu? Se puder fazer esse favor, aí você entrega pro meu pai. Só você me pôr na pista aqui já. Ui, desculpa. Vamos reto. Ah, já vai pegar, ele ficou meio afogado, né? Fechei as agulhas.
agora andou. 13,5 da reta, aqui é o que vira mesmo. 13,5. 13,5. Dá até agora. Quanto tempo que tem, mais? Acho que já acabou. Acabou? Pita esse motor, né? Pita, você pode ter uma alternativa, mais pita, botar o cabo. Eu não tava tendo uma na pressão igual. Vai, não. Não, vamos melhorar ele. Foi no Agora cantou. Só trocar o escape e lubrificado. Sabe o que, que precisaria para outro motor para ficar galo? Que é o seguinte, entenda. Vela NGK, se quiser. O que, que deu? Né? Que vela que tinha aí que ficou? NGK. Bem, mano. Usado e emprestado de novo. Thank you.